Já curte aqui o vídeo, já se inscreve aqui no canal para você não perder nenhuma novidade. Não sei se você sabe, mas MEIs, MEs e EPPs podem sim vender para o governo e consequentemente alavancar o faturamento, né? Faturar 30, 40, 50 mil reais por mês vendendo para o maior comprador do país. Só que além desses portes de empresa poderem vender para o governo, eles têm uma série de vantagens. O governo sabe que quem carrega o país nas costas, né? Quem faz toda a economia movimentar de fato ali, são os pequenos, né? São os MEIs, as MEs e as EPPs. Então, nada mais justo do que fomentar a participação dessas empresas nas licitações. Então, o que que o governo fez? Sabiamente, ele criou alguns, vamos colocar assim, alguns mecanismos de defesa, né? Algumas vantagens para os MEIs, para as MEs e para as EPPs quando nós falamos aí de licitações públicas. E olha só, se você for uma grande empresa, não fica chateado porque eu vou mostrar aqui, porque realmente é uma grande vantagem, né, você estar participando com um MEI, com uma microempresa ou com uma empresa de pequeno porte. A primeira grande vantagem que eu quero destacar aqui para você é com relação ao imposto. O MEI, a ME, a EPP tem um imposto muito mais baixo quando a gente compara aí com uma empresa do lucro presumido, com uma empresa que está no lucro real. Principalmente ali quando nós analisamos, né, o tributo que o MEI paga. O MEI paga uma taxa ali por mês e basicamente é isso. Essas empresas, elas têm uma vantagem competitiva muito grande só nessa questão do imposto. Só para você ter uma ideia, a minha empresa hoje, nós pagamos aí mais de 10% de imposto. Se eu for participar de uma disputa contra um MEI, né, o MEI já tem uma vantagem muito grande porque ele vai pagar uma alíquota ali por mês bem pequena, enquanto eu vou pagar mais de 10% de imposto. Então, quando nós falamos ali de composição de preço, é uma grande vantagem, né, você ser um MEI, uma microempresa ali que está no começo da alíquota do Simples, né, então você tem uma vantagem competitiva muito, mas muito grande, muito interessante para você estar utilizando aí quando você for participar, seja dos seus pregões, seja das suas dispensas. Uma outra grande vantagem é que os MEIs, as MEs e as EPPs têm oportunidades que são de participação exclusiva, ou seja, oportunidades onde os grandes não entram. Só para você ter uma ideia, quando um pregão, ali o valor máximo ali que o órgão está disposto a pagar, ele beira ali os 80 mil reais, no máximo 80 mil reais, esse pregão necessariamente tem que ser exclusivo para os MEIs, para as MEs e para as EPPs. Ou seja, um pregão de até 80 mil grande não tem vez. Ah, Rodolfo, mas esse valor aí, às vezes, nem é tão interessante para um grande estar entrando. Uma outra grande vantagem, né, que além desses itens de participação exclusiva, são as cotas reservadas. Ou seja, quando um pregão extrapola ali mais de 80 mil reais, existe a possibilidade, né, de vir ali no edital cotas reservadas de participação exclusivas para os MEIs, para as MEs e para as EPPs. Então essa cota reservada, ela pode chegar ali no quantitativo de 25%. Então imagina o seguinte, imagina um pregão de 1 milhão de reais e que tem uma cota reservada de 25%. Desses 1 milhão, 250 mil reais ali que está em disputa, né, são exclusivos para microempresas, empresas de pequeno porte e o MEI. Só que tem um pulo do gato aí que é importante que você esteja atento para você participar e aproveitar. Essa cota reservada de 250 mil, no caso do exemplo, somente os MEIs, as MEs e as EPPs podem participar. Só que naquela outra cota, né, a cota de 75%, que é a maior cota, o MEI, a ME, a EPP também podem participar. Ela não é exclusiva apenas da grande empresa, não. Ela é de participação aberta, né? Vamos colocar assim. Todos os portes de empresa podem participar dessa cota aberta, vamos colocar assim, né? Os MEIs, as MEs, as EPPs e as grandes empresas. Poxa, Rodolfo, interessante. Então o MEI, ele tem cota de participação exclusiva, ele tem cota de reserva e pode participar dessa cota aberta aí que o grande está participando? Exatamente isso, só que tem mais uma grande vantagem. Nesse item de participação aberta, vamos colocar assim, né, onde a grande empresa pode participar, se uma microempresa, se uma empresa de pequeno porte, se um MEI, estiver disputando ali contra uma grande empresa e no final da etapa de lances, no final da etapa de lances acabou, né, uma microempresa, um MEI, uma ME, tiver ali até 5%, né, do lance da grande empresa, que eventualmente tenha ganho a disputa, ela pode dar um lance para ficar na primeira colocação. É o que nós chamamos de empate ficto. Então, só para você entender, imagina que nós estamos numa disputa de 100 mil reais, tá? A grande empresa deu um lance de 100 mil reais e tem uma microempresa na segunda colocação com 102 mil reais, tá? Esse 102 mil reais está em até 5% desse lance da grande empresa de 100 mil? Tá? Se nós calcularmos aí 5% de 100 mil, seria 105 mil. O lance da microempresa está ali no meio, né, entre 100 e 105 mil. Então é como se a grande empresa e a microempresa estivessem empatadas. E o que que vai acontecer? Vai acontecer um lance de desempate.
a microempresa vai poder dar um lance para desempatar, ou seja, vai poder dar um lance para ficar na primeira colocação. O governo está sempre buscando incentivar, né, tanto a participação quanto a vitória dos MEIs, das MEs e das EPPs. Então, quando a gente fala ali na parte da participação, na parte da disputa, o pequeno ele tem muitas vantagens quando nós comparamos ali com as grandes empresas. Então, se você tem um MEI, uma ME, EPP, está participando das vendas, olha o tanto de vantagem que você tem. Se você ainda não está participando, você está deixando de aproveitar essas oportunidades e de alavancar o seu faturamento. Além disso, né, as MEIs, as MEs e as EPPs têm uma outra grande vantagem, que é com relação a documentação. Quando você for participar dos seus pregões, né, você vai ter que apresentar a sua documentação. Você vai ter que apresentar o seu contrato social, né, lá no SICAF, você vai ter que apresentar suas certidões, você vai ter que apresentar o seu balanço, todas as documentações que forem solicitadas no edital. Só que às vezes, né, pode acontecer de você deixar uma dessas certidões ela vencer, né, você vai ter que regularizar, e você sendo um MEI, uma ME e uma EPP, você tem um prazo de até 5 dias úteis para regularizar documentações fiscais e trabalhistas. Olha só que interessante. Então, se você participou de um pregão, a sua documentação fiscal ou trabalhista está vencida, você tem aí 5 dias úteis para estar regularizando a sua situação. Então, você participou, ficou na primeira colocação, ficou na segunda colocação, foi convocado, mas a sua certidão está vencida. Você não vai ser desclassificado por isso. Lembrando, certidões fiscais e trabalhistas, apenas essas duas. Você vai ter 5 dias para regularizar suas certidões. Se isso acontecer com uma grande empresa, não tem conversa, ela vai ser desclassificada. Agora, se você for um MEI, se você for uma ME, se você for uma EPP, você tem esses dias aí para estar regularizando a sua documentação. Quando eu falo aí de vendas para o governo, quando eu falo de vendas para o governo para MEIs, para MEs, para EPPs, eu olho todo esse pacote, né, que o governo criou para ajudar as empresas. Eu não entendo quando uma microempresa, quando uma empresa de pequeno porte, quando um MEI não está participando, porque tem muita vantagem. O governo, na minha visão, ele quer realmente fomentar essa questão do empreendedorismo do pequeno. Ele quer ajudar. Além disso tudo, né, o governo ele ajuda com crédito, né? Ele antecipa a nota de empenho para você estar comprando o produto ou prestando serviço através do AntecipaGov. Então tem várias ferramentas, tem várias vantagens que os pequenos têm para conseguir aumentar o faturamento, para conseguir estar vendendo para o maior comprador do país. Se você for um MEI, se você for uma ME, se você for uma microempresa, coloca aqui nos comentários se você sabia dessas vantagens, qual foi a vantagem que mais te chamou a atenção. Mas o fato é o seguinte, se você ainda não está vendendo para o governo, você está deixando de aproveitar uma ótima forma de aumentar o seu faturamento com muita consistência e previsibilidade, vendendo para o maior comprador do país que está falando para você o que ele quer comprar. É simplesmente olhar o que ele quer, ir lá e vender para ele. E se você curtiu esse vídeo, aperta aqui embaixo o botão de curtir, já se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma novidade. E se você quiser aprender mais, quiser entender mais sobre o mercado de vendas para o governo, eu deixei um link aqui na descrição do vídeo para você. Maravilha? Então é isso, curte aqui o vídeo, se inscreve aqui no canal e a gente se vê no próximo vídeo.